Vizinha! Oi! Vizinha, você não sono? Não, tá na sono, mas eu vou cortar com você. Menina, é boa. E. Dangazai, pra mim, misteria onde? Muito bandido, fim da minha porta. Catarão coragem, bem titiga. Deixa eu ver ali, até amanhã. Aô, cadê que eu sou pronto? Ali, ó. Então aí, vai passar pra ele, fim da minha porta. Muito dono. Caso os tribos de dono, me sim, vem mais da dama. Ah, você não pronto com o bom? Vamos? Você é o homem, você está comigo. Eu tenho a casa, põe o café para você amanhã. Gosto que eu vou vir de noite. Não, ninguém para uma fronte. Vizinha, para que eu escolhi? Botar colhão, botar angazade, pancada a pancada. Para um bandido, está lá no porto, está na esquadra, põe ele na esquadra, não. Ali está a esquadra, na esquadra, bandido rostou, agoturucou. Que eu a porta, mas é só para não ter problema. Tronco, vou ter meio tronco, não, vou colocar mais tronco, não, que bandido. Não, nunca está mal. Cuidado com tua água, pode cair. Se tua água cair, não tem apanhado para brincar manco, não. Minha mãe brincou, não, você nem pode não correr. Vai pedir casal, não é só esse. Ou a esquadra, ou vou para o hospital. Mas nunca tem um problema. Não, vou falar, tem outros vizinhos também. O que é que não está? Só está vendo um homem, você quer bem para todo mundo ouvir próprio. Vou criar vergonha, nunca vou colocar essa bolsa em minha porta, que não recebe, não. Vizinho de moça também, creio.